Aqui você encontra as informações da nossa igreja e das nossas congregações. Começa agora o Informa PIB. Quarta-feira, dia 30 de maio, tivemos nossa primeira vigília de oração. Foram momentos de louvor e clamor ao Senhor pelas famílias do nosso país e também pelo Brasil. Participe da próxima! Nesse feriado, dia 31 de maio, tivemos o encontro dos PGMs de casais em José de Freitas. Se você ainda não faz parte de um pequeno grupo, integre-se a um. Vivendo e convivendo, eu aprendo mais sobre o amor, sobre amar você. Amando, eu aprendi como dois podem se tornar um. Uma só carne. Somos diferentes, mas cada um é uma peça. Quero celebrar nosso amor todos os dias, como no primeiro dia eu viveria tudo de novo. Quero renovar o meu sim, a nossa aliança e aprender com as nossas diferenças e reconciliações. Eu acredito em nós, não somos uma intenção falida. O tempo passou, mas eu continuo com um nó na garganta, esperando você no altar da vida. A gente não é do tipo família. Estamos sempre juntos, unidos no Senhor. E vamos continuar vivendo, amando e aprendendo. Deixa de lado os problemas. O que importa é que a gente está aqui agora. Deixa de lado os dilemas. Olha só, a gente é rico. Temos uns aos outros e é isso. A renovação de votos é um momento muito especial na vida do casal. Momento de lembrar como começaram a caminhada, momento de reavivar o amor um pelo outro e reavivar o compromisso com Deus, entendendo que o casamento foi feito por Deus, é mantido por Deus e a continuidade dele, a felicidade dele está na maneira que o casal vive com o Senhor. Então venha renovar os votos conosco! Nos dias 15 e 16 de junho, teremos o Atitude 434, um seminário que fala sobre pureza sexual. Se interessou? A inscrição com aliança custa R$ 50,00, enquanto a inscrição sem aliança custa R$ 20,00. Não fique de fora, inscreva-se através dos links divulgados nas redes sociais. Já recebemos a lista de americanos que virão para o Impacto em Alegrete e Francisco Macedo nos dias 1º a 10 de junho. Quer fazer parte da equipe? Então inscreva-se e não perca a oportunidade. Nossas congregações também realizaram uma vigília para encerrar a campanha de oração pela família. Louvado seja Deus! Além disso, a PIB 414 continua impactando a vida de muitas crianças. E nossa congregação na Estaca Zero está crescendo a cada dia. Glória a Deus pela obra que ali está sendo realizada. Essas foram as informações. Leia o nosso boletim e siga-nos nas redes sociais. Que Deus nos abençoe.